E uma imagem inusitada e curiosa chamou a atenção dos moradores de Monte Aprazível, na região de Rio Preto. Uma onça parda foi vista caminhando pela rua no bairro Bom Jesus. As imagens foram cedidas pelo dono de uma oficina que fica no local. Segundo o proprietário, o animal foi visto por um homem que estava na rua. Apesar do susto, o bicho estava tranquilo. Não houve registro de ocorrência na Polícia Ambiental e, até hoje cedo, o animal não havia sido visto novamente.